Olá, sejam bem-vindos a mais um podcast Por Trás da Influência. Eu sou a Maria Petri e eu sou o Jonathan Teixeira. E esse é o podcast que a gente compartilha com vocês tudo o que acontece aí nos bastidores dos influenciadores digitais por trás da influência. Seja muito bem-vindo, Jonathan, mais um episódio. Obrigado, já estamos no 71º episódio. É 70º que fala? 77 É, cara. olha só, muito bom, Sep... sempre vou... <laughs> trazendo informações relevantes sobre como falar <laughs> um, um número muito alto. É, eu nunca sei, e... eu sempre falo, é assim que fala todos pra... os episódios. Coisa pra caramba, viu? Total, é a gente já até nem comemorou no episódio passado, que, era, que o 70. era o 70. Ah, 70 é um super marco. Né? 70 é o quê? Septuagésimo. Ah, Eu tenho uma boa dicção. Só não sou boa com números. <laughs> a gente sabe mesmo, né? É, exato. Gente, deixa eu só me apresentar rapidão pra quem não me conhece ou que tá assistindo o podcast pela primeira vez. Eu sou a Maria Petria, eu sou fundadora e CEO da agência The Coachers e eu trabalho com influenciadores digitais há 10 anos. Inclusive, eu nunca falo isso, mas eu também sou fundadora do maior curso para assessores de influenciadores digitais do Brasil, o Profissão Assessor. O maior curso é a maior comunidade. Então é bem legal de me apresentar dessa forma. E o Jonathan, ele é o nosso gestor de projetos lá da The Cultures, também aí nos bastidores dos influenciadores digitais há cinco anos. Isso é isso aí. aí. É, e aqui a gente fala um pouquinho sobre os dois lados da, da influência, né? Os dois, os dois são por, por trás da influência, uhum. só que um é mais pela parte da assessoria, então ali estando do lado do lado do influenciador. E eu, mais na parte de fechamento de publicidade, na parte das marcas, né? Então, pelo outro lado do, do negócio. É isso aí. É, e o nosso bate-papo a gente fala sobre diversos temas, cada um falando a sua visão é, sobre, sobre esse mercado. É isso aí, gente. Muito show. Qual que é o nosso tema de hoje? Cinco fatos que fazem a influenci... assessora de influenciador não conseguir fechar publi. Quais é, são o que cinco que coisas? Então, por exemplo, quando chega alguém para mim e fala assim no direct, ''Ai, Maria, eu não tô conseguindo fechar publi''. O que, que pode estar tá acontecendo? Ah, inclusive, uma, eu recebi um direct hoje, ou ontem, sei lá, de uma de uma seguidora falando assim, Maria, eu tô com o arroba fulano de tal, mandou o arroba do influenciador, tô assessorando ele, eu não consigo fechar publi. O que que pode ter. O que, que pode estar tá errado com isso? É, Inclusive é uma assessora experiente que já, já fecha bastante publi e tal. E daí eu fui responder ela. E pensei também neste episódio, uhum. justamente porque tem alguns fatos que você precisa olhar. Se você não está conseguindo fechar, é, você provavelmente está errando alguma dessas coisas que a gente vai aprender hoje, vai falar hoje, ou se você, né, e para outra pessoa que vai ser útil este episódio, vai ser para quem quer se tornar assessor e já quer começar com o pé direito, né, quer começar com o pé direito e não fazendo essas coisas que a gente vai falar hoje. Então, ambos vão se beneficiar. Por aí, quem não tá conseguindo fechar publi e quem quer se tornar assessor, mas não quer errar. Sabe o que veio na minha cabeça agora? A gente pode até criar um, não sei se é interessante ou não, criar um episódio sobre isso. Como que o influenciador identifica, quando ele não tá fechando publi, como é que ele identifica o assessor, tipo, porque isso aqui é tudo voltado por assessor que não Sim. tá fechando publi, né? Quando o influenciador não tá fechando público como que ele identifica o que que tá fazendo ele travar e não fechar público Sim, sim. Entendeu? É, o, a visão do influenciador. Então, por exemplo, a gente já pode até falar desse problema, que é um problema do assessor e do influenciador. Eu acho que ele tá aí num desses. Qual que é o problema? O influenciador não ter uma uma tem uma série de coisas, né? A primeira delas é o influenciador não ter um conteúdo com qualidade. E eu não estou falando, então ele mesmo tem que olhar para isso, mas o assessor, se ele escolheu assessorar aquele influenciador, ele deveria ter olhado para isso, porque hum. ele precisa Criar conteúdo com qualidade. Defina a qualidade. Isso. Deu, é câmera digital, super, é. ultra, mega, 4K, HD. O <laughs> que, que é qualidade? É isso. Não tem nada a ver com ter um iPhone 14 Pro Max Plus Master Blaster. 15 agora, viu? 15 é. Master Blasters. Ou a melhor Canon Sony contratar Midnight. contratar uma empresa pra ser... gravar para ti. Tem nada nada a ver disso. Com isso. Qualidade é o que pra ti? Qualidade é um conteúdo que tenha... Uh, que comunique com um público específico, que tenha frequência, que entretém se é para entender, que informa se é para informar, que passa valor para a audiência se é um conteúdo que tem... Né? Todo conteúdo tem valor. Então, qual valor passa e que... É, e se tem esse valor de fato. Então, por exemplo, se é humor... Cara, é engraçado de verdade. Você gosta, você curte, é moda, tem dica de moda, tem valor naquilo que entrega, é maquiagem, é fitness, é saúde, realmente te passa uma informação, tem informação diferente, é diferente dos outros, tem questões que são da individualidade daquela pessoa ou ele é facilmente substituível, né? Ele tem, tem coisas que tu olha no conteúdo dele e tu vai poder destacar pra uma marca ou não? É descartável. Acho que a palavra certa é relevância ele tem uma certa tem uma relevância para alguém quando alguém vai assistir aquele conteúdo ele vai ser relevante para aquela pessoa boa. seja só para entreter ou para passar alguma informação boa relevante é, isso, é uma boa né? palavra e daí tem um segundo ponto também que é muito ultra power mega blaster importante para o assessor olhar talvez ele não esteja conseguindo fechar a publicidade porque o influenciador não tem nicho específico uhum. e isso é muito importante gente hoje em 2023 e cada vez mais, do meu ponto de vista, vai ser mais importante, é o influenciador ser nichado. O que é o nicho? Nicho de conteúdo é você falar especificamente de um tema que é destinado para um público. Por exemplo, tá. uh, você falar de maternidade. Você está falando de maternidade, sobre cuidar da criança, sobre como arrumar o bercinho, sobre como amamentar, sobre a gestação, você está se comunicando com outras mães. O nicho é maternidade ou seja empresas que comunicam com mães que tem produtos para mães para o universo de bebês e tudo mais vai querer anunciar com uma com um nicho materno outro exemplo saúde fitness uh, academia alimentação saudável esse influenciador então compartilha sobre isso vão ter marcas que vão querer comunicar com um público que gosta do universo saudável moda então, se tem uma, uma influenciadora que compartilha dicas de look pra você se sentir mais bonita, cores que você consegue encaixar na sua na, no seu tom de pele, o que fica melhor de coloração pessoal, vão ter marcas que vão querer anunciar para aquele determinado público. Isso é nicho de conteúdo. Eu acho que a pergunta que tu mais deve receber, e também é uma dúvida minha, existe algum nicho que mais tem sucesso, assim, putz, eu vou focar nesse nicho, que esse nicho é o que vai dar dinheiro para mim. Não. Ou não existe um nicho? Não, não existe um nicho. O que existe são essas características que fazem o influenciador fechar mais publicidade que é nicho, conteúdo de qualidade, bom engajamento, né? Tudo isso é muito importante para você fechar a publicidade. Mas agora, um nicho em específico, definitivamente não. Inclusive, cada mês que passa, eu me surpreendo mais com nichos XYZ, que os meus alunos assessoram e que estão bombando qual, um monte de qual, público. Qual o nicho mais diferentão, assim, que tu Nossa, já ouviu Nossa, teve alunos. uma aluna que ela é, tipo, de um nicho esotérico, assim. Tipo, o nicho dela é... Es... coisas esotéricas uhum. tipo ela fala de energia ela fala de pedras ela fala de ficar na natureza para se conectar com x coisa tem um de defesa pessoal não tem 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 de defesa pessoal tem de criminologia uhum. que fala só de crimes reais e coisas e tal tem ah enfim o céu é o limite uhum. cosplay por exemplo então muitas coisas ah tem quem por exemplo o um influenciador que fala de decoração mas ele não fala de decoração ele fala só de plantas na decoração então é bem específico, então é decoração, mas é como, quais plantas você pode usar em cada ambiente. Então o nicho tudo do mais... nicho, tu acha que tem. Tá, e tu acha que o nicho, é, para dar mais certo, tem que ser o nicho mais popular? Ah, o nicho que mais, que mais tem moda, arquitetura. A alimentação saudável, que são os mais populares, ou mais diferentões, assim, mais totalmente que ninguém tem? Não... Ou, não, ou, não te, ou, ou realmente a diferença não é o nicho em si, e é o tipo de conteúdo que tu cria em cima dele, é isso? Não, Esse o, é o, ponto é o, se, é, o ponto é o seguinte, não pode ser, a única... A regra é a seguinte, né? Não pode ser um nicho específico demais. Então, tipo, nossa, eu só falo... Sobre Harry Potter. Sobre então, um Harry Potter, Potter, que a gente, que a gente dá... Que é. a gente dá Vamos pensar em um outro exemplo. Tipo, cara, eu só falo sobre. Ai, não consigo pensar em nenhum outro exemplo, assim, sobre. Cara, limpeza de joia. Tem perfil no Instagram, um monte, que limpa a joia. Como? Então, é, vai fazer o quê? Tu só pode fazer pôr para loja de joia. Uhum. Acabou. Não tá. Ah, a máquina que limpa a joia não vai, né? limita. Limita, limita demais. Uhum. Só que não pode ser abrangente demais. A gente já falou sobre isso aqui, e essa. Isso, quem não viu esse episódio que a gente falou disso, eu vou repetir, porque é muito importante. Pensa no lugar da marca, né? Por que, que não pode ser abrangente demais? Por que, que não pode ser, ah, é o mais popular, ou assim. Ah, sei, porque qual que é O que, que os influenciadores e assessores pensam? Se eu falar de tudo, de moda, de maternidade, de beleza, de fitness, eu posso fechar público com todas essas marcas. É um raciocínio até que, né, plausível, compreensível. Mas no, o ponto é o seguinte, as marcas, elas querem comunicar com o máximo de pessoas possíveis. Mais, asserti mais assertivas possíveis. Com o máximo de pessoas possível, de, com o máximo possível, o máximo de pessoas possível, que podem comprar o produto dela. Então pensa aqui comigo, a gente tem aqui um, uh, um gráfico. Uhum. Esse gráfico, a Joana, fala 80% do tempo de fitness. E 20% do tempo dela, ela fala de maternidade, de moda, de outras coisas. Mas 80% do tempo dela, ela fala de fitness. Então, provavelmente, 80% da audiência dela vai querer saber sobre marmita fitness, sobre roupa fitness, sobre academia, sobre alguma coisa de algum aparelho para exercício, sobre treino. Então, a chance é muito grande da audiência dela ser muito boa para uma marca que tem um público fitness agora pensa a Mariana a Mariana fala 20% de moda 20% de beleza 20% de maternidade e 20% de fitness então uma marca que pode anunciar com a Mariana para fitness ela só vai ter 20% da audiência dela porque ela só 20% do conteúdo dela é sobre fitness então provavelmente uhum. 20% do público dela gosta de fitness porque se gostasse né porque a, é a lógica né da quantidade de conteúdo versus a quantidade de audiência então o que, que essa marca vai querer ela vai priorizar contratar um influenciador fitness depois provavelmente ela vai para um outro influenciador mas o seu influenciador nunca vai ser prioridade é, é igual tu contratar uma globo passar uma propaganda tua na globo que tu vai atingir todo mundo né total vai atingir todo mundo então, ali, vai ser um canhão, é. tudo bem. Claro, pode ser que, bom. claro que dependendo do horário que tu, for, que tu for, tipo, se for no programa da Ana Maria Braga, a chance de pegar o pessoal ali, dona de casa, ou, enfim, o pessoal que tá em casa naquele horário, são muito maiores. Mas pega muito mais gente do que talvez focado comendo em é casa. Exatamente. Internet, né? E o objetivo de quem anuncia com influenciadores é conversar com um público mais específico. Você não bota o dinheiro na Globo, então, né? né? Se é pra uhum. ser um canhão, uhum. bota na Globo. Uhum. É, mas é isso. Então, o primeiro ponto aqui, super importante que a gente tá falando de motivos pelo qual os assessores não fecham publi. E era a razão desse perfil, dessa influência, dessa assessora que me mandou direct. Uhum. Ela me mandou o arroba, eu cliquei, eu olhei e falei assim: que, que nicho que ela é? Nicho lifestyle, com certeza. Que o nicho que não existe, né, gente? A gente fala. Eu olhei o perfil e falei, nicho lifestyle. Tinha um monte de treino, tinha um monte de moda, um monte de... É isso que a gente perguntou. O que, é que o nicho ela lifestyle? Ela falava. Ela postava treino, um, vários vídeos de treino, vários vídeos de maquiagem, vários vídeos de moda. Get ready with me. Nã, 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 nã. Eu olhei e falei assim, tá, mas o que, é que ela é boa? Qual que é o diferencial dela? O que, é que ela faz de diferente das outras pessoas? Tá me parecendo um perfil igual ao de todo mundo. Sabe o que, que E é daí legal? foi o que eu falei: de, foi esse feedback que eu dei pra essa assessora uhum. no direct. Eu falei, ó, oh, não tá me aparecendo um perfil sem nicho específico. Sabe o que é legal fazer? Pegar esse, esse perfil e agora e ir monitorando, ver se tu consegue achar depois e monitorar entender se a assessora deu feedback para a influenciadora, se a influenciadora aceitou o feedback e decidiu mudar, e mudando daqui, sei lá, daqui a três meses, se, se realmente deu resultado. Sim. E tu entender realmente na prática, claro, na prática tu já sabe que tá resultado, Sim. mas com um exemplo muito Uma mais... Vira... É. Só é. que olha só que interessante, é muito legal essa tua ideia, super dá para fazer. Só que sabe o que é o mais interessante? Por que, que eu não aconselho nem você abordar um influenciador de lifestyle, um influenciador que fala de tudo, mas não fala de nada? Nem abordar, porque toda vez que eu falo para alguém, alguma aluna, alguma coisa, aconselha, não tem nicho específico, aconselha escolher um nicho e focar nesse nicho. Ela vai lá, aconselha e o influenciador não quer. Ela explica tudo que eu estou explicando, ela explica tudo que a gente está falando. É cômodo para ela, né? Exatamente. Ela tá lá encostada naquele conteúdo e não quer fazer. E aí não fecha público, não ganha, dinheiro, não, fecha público daí... não ganha dinheiro e segue na mesma. Mas, sabe essa coisa? Tipo, é muito difícil tirar as pessoas da zona de conforto. Elas estão ali na zona de conforto e elas não saem. Então, quando você tá assessorando alguém de lifestyle, fazer ele mudar é difícil. Eles normalmente uhum. não se engajam ali nessa atividade da mudança. Uhum. Claro que deve ter exceções, mas o que eu tenho visto é isso acontecer. Certo. Então, o primeiro ponto é assessorar o influenciador errado. Exatamente. Certo? Então, Exatamente. Daí cinco, dos cinco fatos, o então, primeiro é o errado, com o um nicho errado, com... com... Um conteúdo ruim, né? Certo. É isso aí. Uh, segundo, abordagem ruim. O que, que é isso? Tu acha. Uh, a maneira como ele aborda as marcas, é isso? É. O assessor aborda as marcas. Eu recebo muito. prospecta. Olha só, né? Como. Prospectar, né, gente? Isso é super importante vocês saberem. O assessor ele é responsável por prospectar, que é bater na porta das marcas e vender o influenciador de forma ativa, né? Então, isso é prospectar, isso é muito importante, porque é comunicar a existência desse influenciador para o mercado, para as marcas, fazer esse influenciador ser lembrado, fazer, assim, fazer essas marcas terem o nome do influenciador ali logo na, na ponta da língua para uma oportunidade futura e essa marca mesmo correr atrás para fechar o publi. Então, esse é um papel muito importante. Só que para fazer isso, para o você ser lembrado, para a marca querer fechar, para o nome do influenciador ficar na ponta da língua das marcas, tem que ser uma boa abordagem. Tem que ser uma abordagem que surpreende, uma abordagem que uhum. chama atenção, uma abordagem que você... que realmente se destaca ali dentre os vários directs e e-mails que essas marcas, no geral, todas recebem. Mesmo as pequenas, elas estão envol é, envolvidas com N coisas do dia a dia, né? Então, a gente precisa chamar atenção. E muitas vezes essa abordagem não tem qualidade. O que eu quero dizer com uma abordagem que não tem qualidade, né? Na prática, ela não mostra os diferenciais do influenciador. Uhum. Ela às vezes é mal escrita. E, a, e isso é um cartão de visita, né? A escrita é um cartão de visita, é. tem que ser bem escrito. Eu, assim, eu vou dar um exemplo da, da gente mesmo ali, da agência. A gente recebe muitos e-mails e muita gente entrando em contato, apresentando projetos, apresentando influenciadores todos os dias. Muita mesmo. Só que eu não dou conta, a gente não dá conta de abrir um por um ler cada projeto é muita gente a gente deixa lá em um, um momento a gente lê obviamente mas não no dia a dia ali uh, então eu acho que as pessoas esperam para apresentar tudo do influenciador só no projeto uhum. então eu vou ter que o que que eu vou ter que fazer vou ter que abrir o e-mail ler a, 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 a bio né ali o, a descrição do e-mail para ver se me chama atenção para se chamar a atenção eu ir lá e abrir a apresentação é, então se a pessoa já puder re, já resumir é direto ali no e-mail já botar ali os pontos principais do influenciador claro. os números os valores ali já mata já e me, já me prende ali. Isso é uma sabe? regra do profissão assessor. O e-mail é o mais importante. Mais importante. Se você pode ter o melhor projeto do mundo, o projeto comercial mais foda do mundo, se seu e-mail for uma bosta, ninguém vai abrir, né? O e-mail que, o e que tu o, diz o, o corpo do e-mail. É, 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 o corpo do ah, e-mail. Uh -huh. Porque o corpo do e-mail, tu bate o olho, lê rapidinho, se for legal, tu abre o anexo. Se não for legal, tu pula pro próximo. Uhum. Esse, é, esse é o comportamento natural de qualquer, qualquer marca, qualquer ser humano. Então, o e-mail tem que ser muito bom. O assessor tem que escrever um e-mail que chame muita atenção, que dê curiosidade, que faça aquela marca querer abrir o anexo. Tem alguma dica rápida? É... Diferenciais do influenciador. Logo no começo tem que ter os diferenciais dele. Um case de sucesso, um uhum, engajamento muito uhum. foda, um número muito foda que ele é, deu pra um público. Case de sucesso, matou a pau agora. É, feedback se de uma já, marca. Uh -huh, uh, se já chegar, pô, essa, esse meu influenciador que vende pra tal marca. Tantos mil. E, tantos mil, por aí já, vou, uhum. já vai me chamar a atenção. Na hora. Uh -huh. Porque assim, isso também é um ponto. A gente tem que entender que as marcas querem vender. A gente sempre bate na tecla de que o influenciador não é vendedor e tal, mas no fim. Se ela tá contratando um influenciador para ter um branding mais forte, para ter consciência de marca, é para quê? Para vender no fim. Ah, se ela tá contratando um influenciador para ter mais seguidor, é para quê? Para vender no fim. Tudo é para vender. No fim, toda a empresa vende, vive de venda, né? Então ela quer vender. Se ela vê um case de venda, ela vai querer fechar, sabe? Então, uh, por mais que seja contraditório isso, Cara, a gente tem que usar o que tá na, na a nossa né? Eu lembro né? De, uma, de uma influenciadora que é a Manu City, que, que uma, uma das tuas alunas assessora ela. E num, não sei se foi num, num, numa live contigo, se foi em alguma aula, que ela falou: Ah, a Manu é minha assessora, ela vende não sei quantos mil por mês pra loja minha tal. Minha assessorada, né? É. É minha assessorada. se ela vende não sei quantos mil pra tal loja? Estou... Rapidinho, tu já lembrou que a gente. E quantos? Al... E quantos públicos a gente fechou com ela? Muitos. Fechou contrato de meses, hum, hum. deve ter fechado umas três, quatro marcas com hum. ela diferentes. Então, foi disso, foi porque vem em case, né? Então, tem essa também... sacada de saber vender, né? Teve outra. É, isso é batata. E lógico que nem todo influenciador vai ter. Mas ele pode ter outros cases. Ele pode ter cases de números muito legais do público, de engajamento muito bom, de marcas legais que já trabalhou. Pô, se uma marca X, XYZ, às vezes, do nicho daquela outra marca, já apostou, a marca que está recebendo abordagem também quer apostar. Então tem que ter os diferenciais do influenciador, cases de sucesso, coisas bacanas sobre ele logo nas primeiras é, linhas. E cases de sucesso não só de vendas, cases de números, por exemplo, de. de ah, fez ah, a marca quer abordar sobre falar sobre o e ela fez uma. Foi, sei lá, sobre é, Renner. E o vídeo bombou. Deu hum. um milhão de views. O um Reels dela, do arrume se Comigo dela. Então, usa isso aí como. Exatamente. exatamente. É, como motivo pra poder vender pra, pra marca. Com certeza. Então tá, abordagem errada. Certo. Esse é o segundo, né? Terceiro. Abordagem só com marcas gigantes. Isso. Alguns assessores, eles acham. Alguns assessores acham que eles vão começar a assessorar. E que eles precisam. E que eles devem só fechar com marcas grandes, eles querem trabalhar com a Nestlé, eles querem trabalhar com a Ambev, eles querem trabalhar com a Brastemp, eles querem querer quer, trabalhar, é. não tem problema. Uhum. Mas você tem que entender que quer, que querer lutar para isso é certo, mas que não é uma coisa do dia para noite e nem que é, nem que as marcas grandes, você tem que entender que nem nem não são as marcas grandes que vão pagar a conta no fim do mês. Na maioria das vezes as marcas grandes vão ser case uhum. as marcas grandes vão ser um dinheiro maior, mais pontual, uma vez, duas vezes no ano. O que paga conta, o que paga boleto no fim do mês são as marcas menores. Por quê? E, Porque as marcas menores elas têm mais recorrência de publicidade e elas têm Menos alcance a outros influenciadores, né? Elas normalmente têm acesso a poucos influenciadores. E as marcas grandes têm muitos influenciadores querendo fechar público. As marcas menores são menos abordadas, as marcas menores têm menos opções, as marcas menores às vezes. São regionais e querem mais trabalhar com influenciadores regionais. Então, as marcas menores elas são mais acessíveis, é mais fácil de conseguir o contato, é mais fácil ter o retorno no direct. Mas, historicamente na prática, marca menor paga menos, marca maior paga mais. Isso. E isso é na, na, na prática Porque, e na teoria é, e na prática. A, é, a gente falou num podcast que é muito mais fácil fechar menos publicidade com valores maiores Sim. do que fechar um volume maior. Então, daí não seria meio contraditório fechar com marcas pequenas. O mês inteiro e, e trabalhar mais, e beleza, vai ganhar mais, mas vai trabalhar muito mais também. Só que o ponto é o seguinte: você se você já tem a maturidade para ter uma recorrência de marcas grandes que pagam mais, que é verdade, as marcas maiores tendem a pagar mais, mas algumas marcas maiores. É, não é bem assim, é, não é uma regra, tu sabe? É, Às vezes, uma marca maior é bem espertinha, uh -huh. sabe que todo influenciador quer trabalhar para ela e bota lá o orçamento lá embaixo e paga mal mesmo mas vão partir do pressuposto que as marcas maiores pagam melhor, um pouco pelo menos, né? Não é bem uma uhum, realidade. Uhum. Mas se você, se o influenciador, você influenciador já tem uma maturidade, se você já é conhecido entre as marcas para ter uma recorrência de marcas grandes e de jobs maiores com caixas maiores, realmente é mais estratégico. Só que isso não é uma realidade para a maioria dos assessores e dos influenciadores. A realidade é que as marcas maiores ainda não conhecem esses influenciadores, os assessores ainda não têm acesso a essas marcas maiores, não têm um relacionamento com as marcas maiores, então eles vão ter pouquíssima recorrência de marcas maiores. Essa é a realidade na prática. E vão ter mais recorrência das marcas menores, que vão pagar um pouco men menos, mas vão ter mais uhum, frequência. Uhum. E no fim, vale muito mais a pena. É, e claro, lógico que a gente não quer que o influenciador faça a publi todo dia, que feio. Ah, então ele vai cobrar uma miséria, vai cobrar 100 reais e então vai fazer publi todo dia. Não, mesmo que para as mes, marcas pequenas, o valor é um valor ok, um valor bacana e que vai conseguir construir no fim do mês uma remuneração bacana para o assessor e o E o que tu acha do influenciador que cobra um valor diferente para a marca pequena e, e bota o valor lá em cima para a marca grande? Não. Tu acha que ele tem que ter um, um, um teto? Isso está errado. Isso é, para mim, aproveitar, é, se, é se aproveitar de alguém. é a mesma coisa que um, sei lá um pedreiro um pintor ele chega na casa do cara o cara tem uma mansão ah então para ti um metro quadrado custa mil reais para quem tem uma casinha melhor um metro quadrado custa duzentos não existe isso é se aproveitar é uhum. se aproveitar do cara que tem a mansão uhum. é o que eu digo para os alunos é todo influenciador tem que ter um valor tabela que é o valor tabelado né para todas as marcas. Agora, se você quiser flexibilizar e dar mais desconto, para até dar mais oportunidade para as marcas pequenas conseguirem fechar, tudo bem. Então, para a marca maior, você dá menos desconto e para a marca menor você dá mais desconto. Isso não tem problema. Tá, fechado. Tá. Ótimo. Quarto fato: prospecção com pou... Opa, prospecção com poucas marcas. É, muitos assessores não conseguem fechar a publicidade porque eles entram em contato com cinco marcas. Não recebem resposta e desistem. E param. E daí eles entram em contato depois de uma semana, duas semanas, com mais cinco marcas e param. Porque ninguém respondeu para uhum, Sabe? Uhum. Então, entrar em contato com poucas marcas é com certeza um fator decisivo para você fechar a publicidade. A gente tava até conversando depois da gravação esses dias sobre. Essa, essa diferença, né? Até o podcast anterior foi bem bacana para o pessoal entender isso. A diferença de o influenciador ter um assessor ou não ter um assessor, né? De quanto realmente faz muita diferença no bolso dele, na prática, em publicidades, para o influenciador. E nesse caso também, no volume de marcas que você aborda, faz muita diferença na quantidade de dinheiro que você põe no bolso. Uhum. Por que, que eu estou dizendo? Por que, que isso é um fato? Porque é o seguinte: normalmente, como é que funciona? Isso até talvez você não saiba. E foi uma coisa que eu aprendi com os meus alunos, uh, na prática mesmo. Eu fui vendo eles fazerem um, dois, três, quatro, cinco, dez, cem, e daí eu entendi que realmente é uma regra, né? A regra é o seguinte, o assessor começou, entrou o influenciador pra ele assessorar, o assessor começou a prospectar. Ele entrou em contato com cinco marcas por dia, a gente tem um combinado no Profissão Assessor que são cinco marcas por dia. Cinco marcas por dia ele começou a entrar em contato. Ele... Entrou em contato com cinco, depois mais cinco, depois mais cinco. Ele fez isso durante um mês, durante dois meses. Durante dois meses, ele conseguiu ter alguns retornos. Algumas marcas responderam sim, vamos conversar. Algumas marcas não responderam, outras marcas disseram não. E algumas marcas fecharam. Mas não foram muitas marcas. Nos dois primeiros meses de você começar a assessorar do zero o influenciador, nos dois primeiros meses não choveu um monte de publicidade. Não é assim. Não acontece de uma hora para outra. No terceiro mês. Começa a entrar no e-mail da bio do influenciador várias marcas para fechar a publicidade. E marcas que, coincidentemente, só que não, né? O assessor entrou em contato nos dois meses anteriores. Por que, que isso acontece? E daí, por que, que isso acontece? Primeira coisa: isso acontece porque o assessor está comunicando para o mercado que o influenciador existe. E o intervalo de dois meses é mais ou menos o tempo que a marca tem para planejar uma nova campanha. Então, quando ela descobre o influenciador, ela planejou uma campanha. Aí, quando ela tem uma campanha em orçamento, ela entra em contato com esse influenciador. Uhum. Só que sem um assessor, não teria esse meio lá uhum. na bio, e você precisa, como assessor, constantemente fazer isso. Não é porque hoje o seu influenciador está cheio de publi que você tem que parar de assessorar, é. de prospectar. Você tem que continuar prospectando porque você não sabe como vai ser os próximos meses. E talvez hoje ele esteja bombando, talvez não, muito provavelmente ele esteja bombando hoje, reflexo desses dois meses anteriores que você não parou de prospectar. Não, e também tem outra coisa, Tu tendo, uh, se tiver alguma campanha e a marca vê que faz sentido o influenciador... Para aquela campanha, ter o e-mail e, e os dados, as informações do influenciador ali já, é, facilita, já né? facilita. Ele não tem que entrar em contato. Orçar, esperar o influenciador, é, o assessor Os responder o um e-mail, não. Tudo. Então ele já adianta já com as informações que ele tem ali, ele já consegue apresentar para a diretoria, já consegue fazer todo o plano para quando tiver alguma coisa pronta já é só pegar e fechar, né? Tem Entra, uma coisa interessante que tu falou agora que é bem importante a gente falar que eu acho que a gente não sei se a gente já falou alguma vez ou não, que é sobre o e-mail da Bill. Uhum, né? Já que, falamos uma vez, é, mas faz muito tempo. É muito importante ter o e-mail da Bill e não só o e-mail no botãozinho ali do. do Nossa, John, é, muito bom. E sim, ter escrito. Mesmo digitado e-mail na bio. Porque e daí por... todo mundo e... quer trabalhar com grandes marcas, né? Ah, quero trabalhar com grandes marcas, mas daí não bota o e-mail por extenso na bio. É, é, por direct. Como é que é? é... Conta... parcerias via Conta... direct. Parcer... Gente, isso aí não existe. Não dá. É então, eu, por exemplo, né? Eu lá, lá na agência, a gente faz trabalho com projeto, trabalho com as marcas, né? então de prospectos e influenciadores. Primeiro que é muito difícil o pessoal nos responder. Então já temos aí um, um grande problema que é a dificuldade da galera responder os nossos e-mails. Então, a gente tem que sempre orçar três vezes mais o número que a gente precisa contratar para poder chegar um número expressivo de respostas para daquelas ali a gente ainda conseguir tirar alguém que a gente consiga fechar porque o valor às vezes não bate com o budget e tal mas a gente tem que entrar em contato com todo mundo por direct ou chamar no WhatsApp cada um deles não tem como é, é, inviável, é, é, é inviável é humanamente impossível a gente fazer isso né? É, então a gente faz tudo por e-mail, porque como o primeiro contato é somente orçar, a gente não tem nada fechado ainda, a só quer saber o primeiro valor da pessoa, é, então a gente manda tudo por e-mail, a gente re recebe todas as informações, todos os dados, Fica aí tudo sim, organizadinho, aí lá, dali né? sim, se a gente, os, os que a gente gostar, a gente consegue filtrar e ir para o WhatsApp e para um, um contato um pouco mais próximo. Né? Então acho que uma dica bem legal aí também é, e, o e muito importante é colocar o e-mail da Bilba. Por extenso na bio, por é. extenso na bio, viu? E é isso também, às vezes o influenciador fecha só com marca pequena. A marca pequena entra em contato por WhatsApp. É muito comum mesmo. Por, até pode, direct, até né? pode mandar por direct. Um pouco mais por WhatsApp, um pouco menos por direct, mas pode entrar. Mas as grandes nunca. As grandes nunca vão entrar por WhatsApp. Nunca. Eu acho que eu nunca recebi, uhum. tirando já marcas que a gente tem relacionamento, que a gente já fecha, uhum. já fechou, já tem recorrência. Marcas que você não conhece nunca entram em contato por Sim. direct por Direct ou por WhatsApp, só por e-mail. Então fica a dica aí para vocês que isso é bem comum, isso. tá? Agora, por último, mas não menos importante, impaciência, esperando o retorno imediato. É... Acho que é um pouquinho do que a gente estava falando ali. Também, assim, é, agora falando pelo meu lado, agora de, de marca também, né? É, muitas vezes a gente tá primeiro no processo de, de, de primeiro orçar. Então, quando a gente. Acho que tem, tem, tem duas coisas aqui para falar. Primeiro, quando o, influencer, quando o assessor ele entra em contato com a marca, apresenta um projeto. Que, que ele fica impaciente quando a pessoa, quando a marca não responde, que é isso uhum. que a gente falou, né? Talvez não seja o momento certo de, de ter ali uma campanha, uma campanha Fechar, não tem orçamento aberto, não né? tem nada. Então no momento certo ela vai entrar. E também tem a parte de quando a gente entra em contato com o influenciador para orçar uh, e, não, e não responde ou não fecha. O o assessor ele fica ansioso ali. É para ter o retorno. Sim. Então, se a gente não deu o retorno ainda, é porque ou a gente não escolheu o influenciador, daí vai da gente, né, da marca, avisar: olha, infelizmente não, não deu certo, mas é uma próxima oportunidade Sim. a gente fecha, ou porque a marca ainda não escolheu. Porque como é, que, como é que funciona? Quando a gente tem alguma campanha em aberto, a gente recebe o briefing, a gente faz a curadoria dos influenciadores, entra em contato com todos que a gente acha bacana, daqueles a gente faz um filtro, apresenta para a marca as opções. Tem todo um processo. Né? Aí a marca escolhe lá internamente, daí a gente vai lá e fecha. Então tem todo o processo. Exatamente. É, então as pessoas são impacientes dos dois lados. Tanto quando elas entram em contato com a marca, tanto e a quando marca a marca, não marca responde, entra em contato. E quando a marca entra em contato e, e não responde. Total. Então, assim, tudo tem um momento certo. Tem, tem que entender os processos que tem pelo lado da marca até escolher. Não é porque. É, eles têm que. É, os assessores têm que entender que não é porque entrou em contato que imediatamente não vai fechar. Né? Vai fechar. É, tem um momento certo é, e períodos certos para fechar também. Total. E é aquela velha história de que a gente falou: que a gente precisa plantar para colher, né? As coisas não brotam, a flor não brota no solo do nada. Ah, uh, brotou aqui, não. Ela tem uma qualidade da terra, ela tem que arar a terra, ela tem que regar a terra. Tem... Várias coisas tem que fazer para que aquele solo fique maduro o suficiente para uma flor brotar. Sabe outra coisa que eu percebo também? Eu acho que as pessoas ficam desesperadas e de querendo disparar para todas as marcas e prospe prospectar todas as marcas. Que é isso que, que a gente falou antes. Não fazem uma prospecção direta e personalizada. Ah, total. E acabam queimando. Porque a gente recebe muita coisa lá na agência também que muita coisa nada a ver. Muita coisa, tipo, nada a ver. Tipo assim, eles oferecem, por exemplo... Não sei se tá um exemplo agora uhum. claro, assim. Mas uma marca de um nicho. De... Eu já recebi, a gente já recebeu e-mail, por exemplo, falando assim: ah, eu é, acho que foi essa semana. Falando assim, ah, uma das marcas que você. Uma. Ah, eu sou assessora da Fulana, influenciadora assim, XYZ e tal, falou da influenciadora. Depois falou embaixo: achamos que tem tudo a ver com a sua marca. Só que a gente não é uma marca, a gente é uma agência. Uhum. Então, tipo, essa pessoa copiou e colou Ai, de alguma outra isso. abordagem, uhum. Uhum. de algum lugar copiou e colou e mandou pra gente. Quando a gente lê aquilo, a gente pensa, ah, não tem nada a ver comigo, mandou errado. Copiou e colou, ou que desdém, tipo, essa pessoa não tá nem ligando, ela não quer trabalhar com a The Coaches, ela quer trabalhar com qualquer pessoa. Uhum. Essa é a sensação que a gente uhum. tem, né? Então, essa personalização é super importante, né? E deixa eu só terminar de falar sobre essa história do plantar para colher, uhum. que é isso, a gente, quando a gente tá fechando publicidade, é tem todo esse processo que eu acabei de explicar que pode levar dois meses, pode levar um mês, pode levar um pouco mais, um pouco menos, lógico, mas isso é a parte do você Cuidar da terra. Você está cuidando da terra. Você tá arando, você está regando, para que você consiga colher lá na frente. Então, você ter paciência é sobre isso, é sobre você entender que existe um processo até você conseguir fechar a publicidade. Que, felizmente, no nosso, no nosso mercado, ele é rápido. É um mercado dinâmico, é rápido, é um mercado que está tá crescendo muito, está em ascensão, mas você precisa ter o um mínimo de paciência para conseguir. Plantar para colher lá na frente. Abordar as marcas para colher. Responder o orçamento para colher. Tem um exemplo que tu sempre dá que eu acho muito legal, que é quando a pessoa se forma, a pessoa uhum. se forma, começa no um mercado de trabalho, tem um tempo para virar diretor, para virar coordenador, a e pessoa, a pessoa tem paciência. Né? É. é basicamente isso: a gente ficou o quê? Quatro anos na nossa faculdade. Uhum. Né? A gente fica lá quatro anos na faculdade, a gente ficou quatro anos na faculdade. A gente saiu da faculdade ganhando quanto? Eu lembro quanto que eu saí ganhando. Eu saí ganhando R$ 2.500. E era muito. Eu lembro que era tipo, caraca, saí ganhando R$ 2.500. Todo mundo sai ganhando R$ 1.800, R$ 2.000. Então, assim, média. quatro anos pra ganhar R$ 2.500. Ali no emprego, CLT, cheio de burocracia que eu odiava. Mas tudo certo, isso aí é com um papo à parte, né? Uhum. Mas, e a gente não tem paciência de aprender uma nova profissão e plantar, aprender, testar, errar e tal. A gente quer em dois, duas semanas, em dois meses, já, já tá, tá rico. rico. Uhum. Então é isso, é a mesma coisa da faculdade, a gente precisa plantar, colher. Né? O que eu tô dizendo é que você não vai ter que esperar quatro anos. Mas tu acha que isso dá uhum. é um pouco do reflexo também do que o mercado vende. Eu acho e que assim... é um reflexo do que o digital vende, né? O mercado hum. digital vende uhum. no geral. Todo mundo acha que vai virar gestor de tráfego e ficar rico. Vai lançar um infoproduto e vai ficar rico. Vai ter curso online, na né? Infoproduto e vai ficar rico. Vai se tornar assessor de infoproduto vai ficar rico. É isso. E vende. Isso vende na internet, né? Tem muita gente vendendo essa... Esse passe de mágicas na internet que é irreal. Uhum. Então, sim, eu acho que é um reflexo do mercado. Concordo contigo. Mas é isso, isso, tenha paciência. Vamos passar rapidão então todos os Vamos pontos lá. que a gente falou. Primeiro, inf... então eu vou repetir então cinco fatos que fazem a assessora de influenciador não conseguir fechar publi. Primeiro, influenciador errado, uhum. aborda... abordagem ruim, abordagem só com marcas gigantes, uhum. prospecção com poucas marcas uhum. e impaciência, esperando o retorno imediato. É isso, exatamente. Esses são cinco as cinco coisas. Que mais fazem os assessores não conseguirem fechar a publicidade. E eu vou botar aqui o bônus, não teria meia bio. É, também. É isso aí. <laughs> Muito bom. Então tá, minha gente. Adorei conversar com vocês mais um podcast. Espero que vocês tenham gostado do nosso papo. E a gente se vê na próxima semana. Excelente. Um beijo. Tchau, Valeu. Tchau, tchau. tchau.